O desenvolvimento de uma cidade somente é possível quando a administração municipal e comunidade trabalham juntos. É assim que fazemos em Nova Araçá. De frondosas árvores que cresciam à beira de um arroio, surgiu o nome do município de Nova Araçá. Imigrantes italianos instalaram-se onde hoje é nosso município. Emancipado em 1965, Nova Araçá é um município que preserva muitas das tradições e costumes de seus colonizadores. As raízes plantadas pelos imigrantes vingaram, frutificaram e fizeram de uma pequena comunidade uma bela cidade. Bem-vindos a Nova Araçá! Morros, vales e áreas planas fazem da produção primária a base econômica do município. Juntamente com o cultivo de milho, a fruticultura e a olericultura predominam, com o incentivo constante da Emater, do Sindicato dos Trabalhadores Rurais e da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente do município. A criação de suínos, bovinos de leite e aves de corte tem destaque na economia de Nova Araçá. O desenvolvimento da indústria vem gerando crescimento para o município e, consequentemente, empregos através da produção de móveis, estruturas metálicas, fábrica de calçados, uma nova indústria de laticínios e o frigorífico local, entre outros segmentos do setor econômico. O desenvolvimento de um município ocorre quando a administração aplica os recursos com seriedade, revertendo-os em benefícios aos seus moradores, melhorando sua qualidade de vida e promovendo seu crescimento. Em Nova Araçá, são realizadas melhorias nas estradas no interior, além de melhorias nos acessos às propriedades particulares. Nova Araçá mantém um programa de abastecimento de água em todo o município e bons serviços de telefonia e internet. Serviços gratuitos de terraplanagem são realizados pelo município, promovendo o desenvolvimento do setor agrícola. Na cidade, limpeza, coleta seletiva de lixo e pavimentação de ruas, bem como instalação de redes de escoamento de água pluvial, tornam o município mais limpo e mais agradável. Estas são algumas das boas marcas deixadas pela administração municipal de Nova Araçá. Em 2008, Nova Araçá implantou o CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, que tem como objetivo fortalecer as famílias e promover a convivência familiar e comunitária. O trabalho que vem sendo realizado pelo município visa prevenir as vulnerabilidades sociais e garantir o acesso e usufruto de direitos através da organização da Política de Assistência Social em Nova Araçá. Serviços e projetos no âmbito da proteção social básica, como o Programa de Atenção Integral à Família e o Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos com grupos e oficinas para crianças, adolescentes, idosos, pessoas com necessidades especiais além da comunidade em geral, vem integrando várias gerações de moradores. A criação da Secretaria de Assistência Social, em 2013, confirma o comprometimento da administração municipal para contribuir com a melhoria da qualidade de vida de sua população. Nova Araçá está entre os 10 municípios gaúchos que mais se destacam em educação, ocupando o 5º lugar neste setor em nosso estado. A construção de 2 novas escolas e a reforma das já existentes foram prioridade dos investimentos em educação. O aperfeiçoamento contínuo dos professores, as bibliotecas atualizadas com títulos e obras completas, aliados à disponibilização de modernos equipamentos e escolas de turno integral, são a base para o destaque de Nova Araçá, no que tange à educação. Criança bem alimentada desenvolve-se com saúde e aprende melhor. Nova Araçá garante aos alunos uma alimentação equilibrada com produtos integrais, com cardápio criado por uma nutricionista e direcionado a um desenvolvimento infantil saudável. Nova Araçá é um município que investe maciçamente na educação infantil. Com as novas escolas, mais vagas serão disponibilizadas nesta importante etapa da vida escolar.
o transporte escolar seguro que facilita o deslocamento dos alunos da rede municipal e ensino superior é subsidiado pela Prefeitura e é um investimento que orgulha a administração municipal. Escolas bem equipadas, profissionais qualificados e merenda saudável e balanceada garantem o posicionamento de destaque de Nova Araçá na educação. Os projetos e o excelente trabalho desenvolvidos pela Secretaria Municipal de Saúde são responsáveis pela promoção, prevenção e recuperação da saúde dos moradores de Nova Araçá. Os trabalhos de prevenção realizados pela Estratégia Saúde da Família, bem como os programas municipais Projeto Olhar Materno, o Programa Saúde na Escola, o Grupo de Fumantes, o Projeto Reestruturação e Equilíbrio Corporal, entre outras atividades, são a base do sucesso da saúde no município. Várias especialidades médicas, atendimento odontológico, nutricional, psicológico e um competente corpo de enfermagem possibilitam à comunidade tratamento clínico dentro do município. O município conta ainda com excelente plantão de urgência e emergência que facilitam o primeiro atendimento ao araçaense ainda no município durante as 24 horas do dia. A Secretaria estabelece parcerias importantes com EMOX, SESI, SESC, Hemopasso, Banco de Óleos, entre outros, os quais desenvolvem ações focadas nas necessidades da saúde do araçaense. Escolinha de Futebol. Nova Araçá faz parte da rota turística da Serra Nordeste, sendo que o setor de turismo está em pleno desenvolvimento no município. Sua localização privilegiada, a vegetação, a fauna, a flora, a cultura e a religiosidade do povo araçaense fizeram o município tornar-se uma das mais belas paisagens do nosso estado, caminhando para transformar-se em um polo turístico. Suas festas, tradições, gastronomia de origem italiana, a Expo Araçá e seu povo hospitaleiro fazem de Nova Araçá um local ideal para viver. A Igreja Matriz, a bela Praça Padre Alberto Peroni, a Gruta Nossa Senhora de Lourdes, naturalmente esculpida na própria pedra e restaurada com moderna arquitetura, fazem parte do turismo religioso de Nova Araçá. De acordo com o relatório da ONU, Nova Araçá está em 92º lugar no ranking nacional das melhores cidades para se viver. Por seu destaque em educação, renda e saúde, o município ocupa o 3º lugar no estado em qualidade de vida. Estes são os resultados de um trabalho conjunto da administração municipal e da comunidade. É assim que construímos o futuro em Nova Araçá, com seriedade, com determinação e com a disposição do nosso povo. Conheça Nova Araçá.